Você veio se juntar à patrulha? Eu não queria deixar meu esposo sozinho. Porém, se quiser, eu posso ir até o alto da Carcost e chamar seu nome de torre em torre. Estamos de volta. Vamos lá. Vou tentar fazer aquela missão que eu vacilei e detonei. Tá bem aqui ela. Ai, só de pensar que eu vou ter que jogar ela toda de novo dá um desgosto. Vambora, né? Fazer, né? Esse Zurk tem que aprender a mandar. As coisas andam muito corrida no estado alto esses dias. Só penso se tem a ver com o Nunca Morto. Guardião pode estar na área. Doutor! Se seu verme! Disse pro capitão que nós tem que treinar a montar em grau.
Seu nunca morto pode andar nele, gente! Pode também! Pode se ferrar. Esse Zoro tá muito cagão. Bichinho medroso, né? Ai, ai, lá vamos nós. Já tem um monte de líder ali, um capitão, mas aí eu vou ter que matar eles tudo de novo. Vou travar um pouquinho as coisas.
tô ouvindo coisa. Ai, a gente vai ter ação logo, logo. Que a gente pode pegar mais uns pele mole. Será dormido. Tá sempre ouvindo coisa. Eu não tenho medo de cargo. O próximo que vier, eu vou montar. Se te vier a ter medo deles, umzinho só te rasgava todo em pedaços. Sangra! Então precisa de uns 10 minutos. Que houve ele? Muito correndo pesado. Isso foi o vento. Vai abanar o dedo sujo pra ele até que passa tudo o que tu quiser. Perde tempo. Ele tenta domar esses bichos. Só presta muito pra ser alvo de treino. Destroy!
Hein? O que foi isso? Hora de desmanchar! Tu bem já era! Nossa senhora, hein? Arrebentei agora. Caraca, matei um monte de gente, ainda tem mais gente. Pronto, pelo menos o objetivo de caça eu fiz. Que foi isso? Tu falou o que, escravo? Se eu ouvi de te corto as pernas fora e te faço da terra. Tu não pode parar de trabalhar. Se tu não faz, nós é que ia ter que fazer. Gostava porcaria nenhuma do Old Frog. Bem mereceu.
Mas, chefe... Eliminação furtiva. Medo de mosca. Medo de guilis. Tá bom, né? Que eu bem jogava a cabeça de um escravo pro ar e os arqueiros faziam a alfineteira dela antes até que batesse no chão. Infeliz. Pega ele!
Guardião! Respire fundo. E então saboreie o doce ar negro de Mordor. Recue, Tark, estúpido! Você já tentou isso! Eu já tentei e já deu certo. Olha lá, soltar o carinha ali. Aí, mano, vaza porque eu aloprei aqui. Há mais gente por perto. Por favor, ajude, Guardião. Se tem coisa que eu detesto, é ficar parado esperando pra derramar sangue. Tudo bem. Perca sua mente! Todo mundo agora! Meu querido Hirgon, estou escondida fora do acampamento e rezo para que não me achem. Estão levando todos os que encontram para a escravidão. Se ao menos estivesse aqui. Mas sei que precisa combater os Uruks ou não haverá esperança de que algum de nós seja livre um dia. Tenho medo de nunca mais vê-lo de novo. Se me encontrarem, não sei quanto tempo sobreviverei. Sua amada esposa, Erin. Coitada. Ascar Kenry, mandíbulas de ferro, prenderam firmes os que aqui ficaram. O Senhor do Escuro, em todas as suas formas, deseja dominação. Thank you.
Vamos logo, pro farol! Prende ele! Ergue esse farol! Eu tenho que acender o sinal! Fica bem quieto aí! Anda logo, farol! Quebra ele! Porra, tu é burrão pra cacete, hein, mano. Homens. Uma galera ali. Deve ter se mandado. Fantasma que anda atrás da gente. Hein? Que foi isso? Todo junto! É nóis, Hugo!
Pode pegar! Seu cadáver, merda. Minha promoção. Fácil. Missão chata também. Muita gente. Mata, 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 sai mais gente. Porra. Faço 40 minutos jogando. O que são quê? Essas torres pra de falhar? Prata? São luzes para nós. Guiar na Terra das Sombras, caso todas as outras luzes falhem. Pálidos reflexos da luz de tuas árvores e lembranças de um reino perdido. Oh! Já era! Kaitark!
que nós precisamos de mais chuva, mais trovão. Vai bem dar aos escravos mais motivo para chorar, além de fome e tortura. Parece que a gente não tem uma boa briga faz semanas. Se eu não lutar logo... Obrigado, Guardião. Sobrevivência nível 5. 3 de 3, tá beleza, tá na praia. É essa que eu sei, tem que mais morto. Olha, um caracol. Vou te matar. Eu volto na missão. Volto, né? Eu sou insistente pra cacete. Eu ainda não aprendi essas coisas de perder o para. Diz que os Gu é um espírito de escravo morto. Ali tu acredita em Drago. Eu acredito em Gloria. Sabe o que eu odeio? Odeio cada um de vocês, vermes. Você não é o único. Ah, é? Pois aposto que eu te odeio mais. A gente resolve essa briga depois que ganhar a guerra. Até lá, cala os focinhos e fica de olho. Tem de habilidade para desbloquear. Só que agora o painel tá ali na minha frente. Corpo crítico adquirido, essa aqui. Ah, essa eu já fiz. Também já desbloqueei. Brutalizar também. Ah, din-din.
Minha quarta runda da adaga. Faz o capitão mandar nós caçar o cara. Tudo na moleza.
viu isso? Quinta vez eu acho que eu tô jogando essa missão. Os caçadores estão fazendo nós passar vergonha de novo. Você ouviu aquilo? Estando nas sombras outra vez noite passada. Mas, garoto, o que tu acha que ele quer? Tá atrás de comida. Se pego ele tentando levar a carne que nós conseguiu, corta as mãos fora! Estão sob controle. Acho que você tem razão. Esses feitores das minas têm que acabar com a moleza dos pelimones. Sim, o quarteleiro não dá nem de ficar esperando o sofrimento. A pedra de amolar dele fica lá a manhã inteira. Ele falou que se a forja dele ficar fria sem uso, vai meter lá os feitores pra arder. Tava tudo pra ver essa. Ia incendiar pra valer a cabeça do resto. Deixa ele solto. Vai que encontra com uns ghouls. E o
rastro dele outro dia. Era coisa nova. Aquele monstrinho que fica dando pulo por aqui. Tudo que tu quer é fazer Pele Rosa sofrer e sangrar. Aqui em cima! Socorro! Guardião, obrigado. Nossos amigos estão por perto. Mas tem um matador rastejando aí! Dois deles estão fazendo bom serviço. Ou o chefe já vinha mostrar pra nós com essa puta de verdade. Arrancando nossas cabeças tudo. Logo nós corta ou queima o pé. Pelo nosso chefe!
morre! Pode me cortar ou me matar. Não quero saber. Nossos amigos sozinhos. Você ajuda. Lá vai outro desgraçado. Achei que esse capitão durava mais que o outro. Já bem de minha sorte. Esse pele rosa é maroto. Se não ficar esperto, ele vai te encocar bem em cima de tu e te cortar a garganta. Outro escravo é assim igual aquele que fugiu. Bom de sair chicoteando que nem doido. Os meus escravos morrem tudo rápido quando eu... Thank you.
Você tem que nos salvar! Atacar! Não aguentei. Não consegui cavar mais para aquelas criaturas nojentas. Obrigado. Você escutou isso? Já peguei ele. Não te mexe. Acende o sinal. Quase, mas eu completei a missão. E isso é que foi mais importante. Putz, tem que cair ali e lutar dentro de uma arena dos caras. Manem! Para a missão. Gorfell. Queria saber como morrer na revolução. Será que é pelo... Esse chefe novo. Ainda não tem que ver, mas tá fácil. Verme humano! Ah, você gosta do escuro, não? Então não vai ligar se eu arrancar seus olhos!
Errei o cara. Você cometeu um erro, monstro! Forte demais pra você! Pronto para sentir nosso aço? Ok, façam alguma coisa! Não se mexe! Desista agora, verme! Você não pode me ferir! Hora da gente te sangrar! Também estava a fim de testar minha lâmina. Quebra os ossos! Não deixa ele te agarrar! Para de mexer! Apoia a cabeça! Você
Ferrou. Aprisionado e jogado numa arena. Vou ter que matar um monte de gente na arena, né? Já vi que eu tô na merda. Como dizia o grande ex-presidente do Corinthians, Vicente Mateus, quem sai na chuva é pra se queimar. Uhul! Vamos embora! Derrota na hora. Yeah.
De testar minha lança. A gente te pegou. Yes. Se voltar, a gente vai matar. Fica longe, ele tá decolando. Ah, não dá. Ah!
meus guerreiros! Que enfim, já era a hora. Alguém pensou que ele fosse o Dark? Nada, ele tá só falando das mãos. Já viu o guardião? Verme, pega ele. Ativando o mate 5 horas esportivamente. Ah tá, tem que matar aquele cara lá. Pisa fora da linha e eu te meto chicote. Que nós tava indo caçar. E agora, de repente, me dão ordem de levar mais sofrimento. Tu devia ter visto o estrago que o caçador fez ontem no Pele Mole. Huh!
sofrimento deles muito rápido. Devia de pelo menos arrancar os pedacinhos devagar. Pra eles ver as entranhas deles mesmo antes de desmaiar. Verme, imbecil! Fica aí falando assim que logo tu vai encarar o carrasco. Tu acha que o Nunca Morto tá lá fora agora, tipo, espreitando nós? Talvez esteja, talvez não esteja. Tu pareceu preocupado. Talvez eu te mate pra ficar com medo feito verme. Disso. Não vou ficar catando mais nada. Não acho isso certo. Deixar os homens meter a mão suja no que desenterraram do chão. Alguém vai ter que cavar esses artefatos. E o Senhor do Escuro quer o que é dele. Desde que vá na mão dele de volta. Viu aquela coisa? Quem será que matou que esse Bob? Esse muro que era perda de tempo mesmo. Eu gosto do som disso. Tá bom. Tu não gosta do som, mas nem vê, pô. Ei! Até o farol! Agora aquele guardião fedido pode matar tanto guerreiro quanto quiser, que sempre tem mais de nós pra ele lutar. Eu já notei, vocês são igual a japonês em filme de guerra, como dizia minha avó.
piscou, tem mais no outro campo. Foi isso. Tu falou, Gaystrav. Se eu ouvi de tu mais que respiração, te corto as pernas fora e te faço dar 10 voltas no acampamento. O capitão sumiu de... ...brotar sem levar troco. Quando eu luto, quero estar bem perto do inimigo, pra eu gerar o medo dele. Mas que fedor infernal! Melhor cravar logo, fecha neles. Como se fosse pele mole. Ele nunca vai esquecer essa vergonha. Esse ferreiro não conserta minhas armas direito. Ele não sabe usar ela. Ah, para de reclamar e faz alguma coisa, ou eu falo pra ele o que se anda falando pelas costas. Hã? Que foi aquilo? Alguma coisa se mexeu pra lá. Porra, isso é hora de aparecer mosquito. Se tu me perguntar, esses aposentos pros pele mole que tem na fossa é os melhores de Mordor. Perda de tempo. É duelo ou what?
Tem muito pele rosa maldito, fedendo até Portmore. É tão ruim. Tem tanto deles que nem vai fazer falta se tu tá mesmo a fim de torturar um bocado. Esse ouro foi cortado! Como assim? Matei o cara. Fazer a viagem rápida só pra não tacar aquela parada ali de perto. Não entendi porque o portão agora tá assim. Pegarei. Enferrujadas e chicotes. Não é a tortura que vai. O que é isso?
Tem alguma coisa matando Oryx. Não pare de lutar, guardião. Vou ter que achar uma paradinha verde. Tem uma aí na minha frente, ó, que beleza. Concluí. Hoje foi o dia de fazer coisas pra frente. Quando tu envia e faz coisa que ainda tá viva, faz devagar. Pra tuas gielas se trouxer em GB. O capitão tá feliz que um guardião de nada mate tanto guerreiro assim em tão pouco tempo. Sabe onde eu tô? Nojo! Pega um escravo!
Achei, cadê? Ainda é que na verdade eu tava vindo pra cá, né? Os Pele Mole ficou tudo feliz por um minuto. Vendo o guardião jogar tanto ouro que no fogo. Até eu jogar eles no fogo também. Já não tão feliz agora. Ensinar. Tá, vai morrer, mano. Tá sozinho. Vamos! Ó. Guerreiro, esse aí também, ó, vai morrer. Tem que caô, caô, não tem caô quando é assim. Lama, Harini, Tatai. Ah, mas arma aí. Aqui no canto, galera, saquei que aqui tem que fazer a mudança. Não. Thank you.
Tá cheio de cara agora. Yamadu, Yabalalalu. Tem uma coisa lá nele que faz o Uruk mais valente sair da batalha borrado de medo. Vou dar um tempo no Grog. Tô ouvindo coisa. A gente vai ter ação logo, logo. É a tua hora! Tem alguém espreitando? Morto? Pelo quê? Galera, até queria continuar, mas fica muito grande. Eu só vou pegar aqueles guardinhas ali, ó. Só pra fazer uma maldade. Ó. Amanhã para completar essa brincadeira. Fui.